Problema com os cupons, recebendo muito pouco desconto, mesmo o cupom sendo de 15%. Vem cá que eu vou te explicar tudo sobre isso do site da Shank. Oi, gente! Meu nome é Andressa Procópio e nesse canal eu trago muita informação sobre o site da Shen, importações, comprinhas online, dicas e beleza. E se você gosta de conteúdos como esse, eu já vou contando com o seu like, sua inscrição aqui no meu canal e ativando o sininho pra não ficar de fora de nenhum conteúdo importante como esse. Me seguindo lá nas minhas outras redes sociais, Andressa.proum. E se você também tá em busca de um cupom, utiliza esse aqui que te dá 15% de desconto muita coisa mudando constantemente dentro do site da Shen e uma das coisas que eu ando recebendo muitos comentários, directs e tudo mais é que ao aplicar cupom de desconto, estão recebendo muito pouco desconto. Por exemplo, uma compra de 100 reais, eu coloco um cupom de 15% e recebo 5 reais de desconto. Sendo que seria muito maior essa porcentagem de desconto. Então o que será que está acontecendo? Como que eu faço para verificar quais são os produtos que aquele cupom se auto aplicou, né? Em quais produtos o 15% está realmente dando o desconto? Tudo isso eu vou mostrar nesse vídeo aqui para vocês. Esses diasinhos atrás teve uma atualização que pegou bastante gente, que era produtos com desconto. 5%, 1%, qualquer porcentagem, gente, não tava pegando cupom de desconto. Porém, a gente reclamou tanto, mas tanto, que eles voltaram a deixar a gente aplicar cupom de desconto nesse tipo de produto. Porém se você tá tendo problema com os cupons, isso pode ser uma das hipóteses, tá? Não é porque hoje eles voltaram a deixar que a gente utilize cupom de desconto nos produtos promocionais que amanhã eles não derem uma cortada. Então, assim, todas as dicas que eu estou passando são flexíveis e elas podem mudar. Hoje tá de uma forma, amanhã tá de outra. Então, por isso que eu já vou passar várias que estão acontecendo, que já aconteceram, que já voltaram ao normal. Porque pode vir a ter o mesmo problema daqui uns dias. Outra questão. Esses diazinhos, no dia que eu gravei o vídeo, gente, sobre lista de cupom de desconto, os cupons não estavam pegando na linha da Shen, nos produtos da Shen. Estava sendo aplicado apenas nas coleções da Shen. Então, por exemplo, produtos que eram da Shen não se aplicavam no cupom. Produtos que eram da Shen Buy, Shen Mod, Moff, esses todos podia ser aplicado cupom, porém também já deu uma mudada hoje no dia de hoje já tá tudo ok, mas pode que eles voltem a vir a fazer dessa forma. Produtos da Shen Shen não pode aplicar cupom de desconto. E aí que você dança porque você coloca vários produtos no seu carrinho, vai lá aplica cupom felizinho de 15% e recebe lá dois reais de desconto sendo que você colocou um monte de produtos. Então isso pode ser uma das hipóteses pelo qual não tá Pegando cupom de desconto naquele dia. Outra coisa que estava ocorrendo é produtos da linha para casa. Gente, todos os produtos da linha casa não estavam pegando cupom de desconto. Não testei no dia de hoje, não sei se está funcionando ou não, mas não estava funcionando, gente. Vi muita gente reclamando, sério. Por exemplo, colher, bacia, um, uma balança né, pezinho, assim, nada tava pegando cupom de desconto. Tudo que produto que era para casa não estava funcionando. Não sei, né, como que isso tá hoje, se tá, se não tá. Testa aí e me conta. Outro problema que a gente tava tendo. Calçados. Qualquer tipo de calçado da Shen não tava pegando cupom de desconto. Você adicionava... Um calçado aleatório da Shen não pegava cupom de desconto. Mas naquele dia você adicionou um calçado da Shen da Shen Kukou, que é uma das marcas, uma das coleções dentro da Shen. Aí sim pegava cupom. Por quê? Porque entrava naquela outra que eu falei que produtos da Shen não estavam pegando cupom, mas coleções da Shen estavam pegando cupom. Gente, para você ver como tá uma loucura! Esse site. E esses dias também, infelizmente, não estava pegando cupom de desconto para maquiagem. Nem da Xeglan, gente. Nem da chegou tava pegando o cupom de desconto. Como eu falei. Isso aí, gente, são coisas que pararam de funcionar, algumas já voltaram a funcionar, algumas voltaram já pararam, porque eles estão mudando todo dia, gente. Todo dia tá atualizando, todo dia tá tendo novas regras, que eles estão querendo que a gente, tipo assim deu uma circulada no que a gente compre. Então, quando eles colocaram a regrinha da gente só poder colocar cupom de desconto em coleções da Shein, era porque eles queriam dar uma estimulada que a gente comprasse dessas coleções. Quando eles voltaram a funcionar, é que já tinha vendido bastante, bora liberar cupom para tudo de novo. Ah, hoje a gente vai inibir os cupons para calçados, porque que já vendeu muito eles querem dar uma estimulada a vender outros produtos, então dão uma cortadinha. mesma coisa com as maquiagens, enfim, mesma coisa para produtos de casa. ou às vezes lá daqui uns dias, daqui uma semana vai ter uma oferta especial, um cupom especial para específico produtos de casa. então eles dão uma cortadinha uns dias antes para estimular que você compre naquele dia que vai ter maior benefício naquele dia. então sempre são feitas estratégias Dentro do site da Shen, para fazer com que a gente compre da melhor forma. Por isso que, às vezes, em alguns produtos, de algumas formas, eles dão umas cortadinhas nos cupons. Até agora, não vi alterações nas bolsas da Shen nem nas joias da Shen. Nessas duas categorias, até agora, eles não cortaram os cupons nem um dia para mim sempre funcionou não sei aí para você se você já teve problema com esse tipo de produto comenta aqui mas por enquanto são os únicos dois tipos de produtos duas categorias de produto que a gente não teve problema agora vou ensinar aqui para vocês como que faz para identificar Quais foram os produtos que receberam cupom de desconto quando você aplica? Tem uma forma de você verificar se todos os produtos que você adicionou estão recebendo cupom de desconto. Vem aprender! Então vamos lá, no meu carrinho tem vários produtos, eu vou deselecionar aqui e vou selecionar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete produtos. Gente, eu selecionei. Sete produtos vou vir em aplicar. Cupom vou colocar o cupom internacional que é o CM 1647. Vou clicar em aplicar. Ele me deu uma economia em sete produtos de R$ 27,23. Será que ele aplicou em todos os produtos? Como que faz para saber? Repare que do ladinho do desconto ali que aparece, tem um pontinho de interrogação bem pequeno. É ali que você vai clicar. E ali vai aparecer quais os produtos que se aplicou o cupom de desconto. E pasmem, gente, dos sete produtos que eu adicionei. Três, gente. Três produtos foi o que aplicou o cupom de desconto. Ou seja, de sete, gente, é por isso que não deu altíssimo a quantidade de desconto. Porque só se aplicou em três produtos. Deu para entender, galera, como nem tudo tá se aplicando o cupom? Hoje tá tendo alguma regrinha diferente. Que alguns produtos não estão se aplicando cupons. Pode ser aquela de apenas coleções da Shen, apenas calçados hoje não vai ter cupom, produtos de casa hoje não vai ter cupom, eletrônicos hoje não vai ter cupom. Então, essas diferentes regras fazem com que não se aplique cupom de desconto. E é isso que está acontecendo que a gente está tendo descontos baixos. Então, já ensinei vocês agora a ver quais são os produtos que estão realmente pegando aquele cupom de desconto. Gostou do vídeo e assistiu até aqui? Eu vou contando com o seu like, sua inscrição aqui no meu canal, ativando o sininho para não ficar de fora de todas essas informações importantes. Também não esquece de me seguir lá nas minhas outras redes sociais, andressa.pro1. E utiliza, gente, meu código de indicação que te dá mais R$10,00 de desconto. Extra nas suas compras, tá? De 200 reais. Então, ó, bora economizar muito. Obrigada, gente! E até o próximo vídeo.